Dona Nelly vai dar comida pros porquinhos, que beleza. Eita alegria. É cachorro junto com porco, é uma festa só. Não tem não?
meu João, cadê a marreta? Rapunzel. Ela é. Tá, meu João? Cadê a marreta? Ela não consegue, não? Ela queria só bater a faca. Mas bater a faca. De qualquer maneira, se ela bater, ela vai picar. Peça. Ó, vai lá, dona Luiz. Madalena. Dona Madalena. Dona Madalena, Luiz. Ei, dona Madalena. Coitada da Cuidado pra não se cortar. Deixa eu virar ela. Pega aqui. Força, Lívia. Coitada. A furta ia ser fácil. Olha. Você viu que com filho de gente grande não é legal, Lívia? Atrapalha o negócio. Ela tá espiando e o modelo já cortou. Tadinha. Você não consegue. Tá bom. Vai quebrar. Que coisa da minha cama. Mais um pouco. Olha quanta semente já nasceu. Olha, gente, passando, né? Vocês lembram quando eu e Madalena ganhamos essa abóbora? Quantos meses faz? 3 meses, né? Mais ou menos. Agora que nós abrimos, já tem caroço bom aqui pra plantar, mas olha que beleza, ó. Então, nossa, já tá nascendo. Isso aí, se plantar, vai? Hã? Se plantar isso aí, vai? Não, esse aqui já tá nascendo, já não vai, mas esse aqui nasce. É. Vem cá, Madalena, um pouquinho pra mim. Eu vou cercar. O que eu vou fazer? Tirar a semente, por favor, que eu vou cercar essa câmera aí. Pegar uma foto menor, né? É, tá lá. Agora tá certo. Tá fora do nível, né? Nivelado. Bom, pessoal, nós vamos. Nossa, agora... já ia dar abóbora aqui dentro. Vamos agora. Ó. Limpar essa abóbora pra... É? É. Vou fazer assim, ó. Não, assim não. Ela tava ajudando dela. Pra mim, se eu me cortar, tem que ser assim. Se eu não consigo. Deixa eu cortar pra então, você. Corta porque é muito dura. Faz uma foto pra mim aqui. Tinha maior do que essa aqui, Jus. Tinha? É. Ele me deu essa, eu vou pegar uma que não seja tão grande. Né? Ela demora muito para chegar nesse ponto, isso não é... Demora muito. Até ela crescer, não. Até... Foi. Como é que tá? Tá bom. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Tirando. As fotos eram por ela. Eu fazia as fotos e não salvo. Ele que falava ele que vou tirar foto, ele também é ele, não. Ah, ele ensinou. Não, ele é o professor, não, ele que é fotógrafo. Ele aprendeu com ele. Dona Nery? Oi.
Já vai ter muita semente aqui, viu? É. Vai. Dá para tirar a semente, dá para presentear o pessoal. Saiu. Vai fazer ali mesmo? Hã? No mesmo lugar, vai ficar aqui dentro, né? É, agora já, ali já não vai fazer mais, né? Esse negócio aqui eu vou tirar, ó. Eu já coloco na lavagem. Vou levar um pouquinho dessa semente, vai dar pra dar um cantar lá no terreno. Planta lá? Aí com leite é muito gostoso. Então, eu tava te falando que eu trouxe uma menor e eu cozinhei ela, eu comi praticamente sozinha porque ninguém queria. Eu gosto também. Mas é porque aquela era mole, essa aqui é dura. Andréia, ela crua é gostosa? Não é que desligou, é que caiu, você veio pra cá. Não, fala pra ele que tá com você. Ele já ficou bravo cedo, porque eu falei que você não podia. Ô, seu Zezinho. Quer água, Cícero? Quero. Nosso amigo querido de Minas Gerais, de Puyuna, que nos deu essa abóbora. Hoje que nós estamos, como o senhor está vendo aqui, ó, preparando para fazer um doce com ela. E olha que ela durou muito tempo, hein? Não vai descascar, né? Vai só cortar. Não, tem que descascar. Faz assim, ó. Ó. Aí, eu vou descascar. Pena que ela começou a estragar, né? Só começou, né? Bater e quebrar mesmo. Quer bater na tábua? Porque eu tenho muita força, né? Gente, o bom é que aqui sobra comida para os porcos também, né? Os porcos, as galinhas. As galinhas também. Os cachorros, quem quiser. E ela não é difícil de cortar, né? Não. Olha lá embaixo que eu tô achando que você na bundinha, lá na pedra. Eu já vi um monte de vezes fazendo assim. É, o porquinho. Engraçadinho eles são, né? É. Né? Por isso que eu nem toquei. Achou a farra? Vem desse lado aqui então. Abóbora com... Quiabo. Não? Abre. Não é abóbora com quiabo, né? Abóbora com quiabo. Que é dura não, porque não tem força. Aí.
perto do que eu pensei. A faca aqui é boa também. Perto do que eu pensei, ela é bem molinha mesmo. É que a gente imagina que, por ela ser grande, a gente acha que ela vai ser dura. É. Quase que a gente perde ela, viu, Gito? Quase que a gente perde ela. É, depois mais um pouquinho, ó. Ia perder. É igual aquela cambutiá, né? Cambutiá, chama aqui. É. Ela é dura, mas só que também quando chega no ponto ela... E é gostosa, né? Muito boa. Eu gosto com carne seca. É gostosa, né? Não é questão de tamanho. Mas é um negócio de quiabo. Tá jogando onde esse resto aqui, Madalena? Ah, eu tô colocando mesmo. Na realidade eu tô usando ela de fora aqui pra não bater a faca, mas tá batendo do mesmo jeito. Mas não vai atrapalhar também, não vai estragar a mesa. Aqui quando a minha mãe fazia, a gente comia com açúcar. Eu cozinhava com casca e tudo. Uhum. Bom, meus amigos, tirando a semente que estava nascendo, as sementes que estão boas para plantar e a casca, deu essa bacia aqui, ó. Ok? Então agora nós vamos levar essa bacia para dentro desse produto, para a gente dar continuação no nosso doce de abóbora. Bom, agora a Madalena vai começar a parte da limpeza da abóbora, no sentido de lavar, né, bem? Chegou às 6 horas da noite, eu tô dormindo. Aí hoje o César vem lá comigo. Você já descobriu o que é? Tem duas fêmeas de canarinho ali, Bec. Quais são as duas fêmeas? Você vai lavando por partes? É porque não tem como coisa. Água nessa que você tá colocando lavada, né? Não, né? Eu vou pôr na panela. Na panela? Oh, agora a puta vai, hein? Vai pular, vai pular no doce? Não. Não, seu João. Ah, tá. Sim, senhor. Pega o secador lá. João, conta pra mim, como é que o senhor faz? O senhor pega, não lava a abóbora? Eu vou secando com o pano, cada um. Cada pega uma por uma e vai secando. É. Uhum. Tá vendo, pessoal? Olha lá, ó. Olha o que ele tá falando. Porque pra já junta muita água se lavar. Então você vai secando uma por uma. Começa hoje, termina amanhã de madrugada. Tô vendo coisa, viu? Tá vendo, Gilson? É. O homem quer que a gente passe por isso aí, você? Ó. Agora você vai pegar o açúcar, né? Uhum. Já vai colocar junto. Deu. Oh, que beleza, hein? Ó. O cordeiro tá lindo, ó. Duas coisas boas. Uma é essa, que eu já filmei,
Está sendo defumada e agora o nosso doce de abóbora. Bom, pessoal, tem que ter paciência quando o doce é feito no fogão a lenha, exatamente por conta disso. Demora um pouco. Então aqui, ó, tem bastante água. Os desavisados que não colocam água não. Tem gente que às vezes é inocente. Essa água é da própria abóbora. Né, Madalena? É. A mulher que assiste, vocês viram que a reportagem que teve o povo de São Paulo? Vamos ver se está doce. A mulher sentou, para pegar e caiu. Ah, morreu? Nem tá, mas se a dona Nery vir aqui, ela vai chapar açúcar aqui. Não é bom, não. É o gato, acho que vai ficar pouco. Bom, os grilos já estão cantando, a noite já chegou, e nós estamos aqui mexendo ainda com doce. O Gilson se habilitou a dar uma força ali, ó. É. Mais uma coisa eu garanto, gente, já fiz um teste, está uma delícia. Bom, vai dar conta. Tá apurando, que nem a gente fala, né, Gilson? É, vamos apurando aqui pra tá bem suculento o doce de abóbora. Fogãozinho, bichinho suporta um calor, que eu vou falar a verdade, hein? Que hora ele tá aceso desde cedo. É, desde cedo tá queimando. E aí? Lá, Madal, dá uma olhada. Mexedor. E aí, mexedor? Ah. Nossa, a gente não enxerga direito por causa do... Da fumaça, né? É. Eu vou botar a lâmpada aí. É. Vai tá no ponto bom, né, Madal? Vai longe ainda. Vai longe ainda. Ah, vai. Vai. Se ele apurar, vai longe ainda. Mas tem que estar mexendo direto? É, porque daí ele vai... Soltando. É. Sobendo. Soltando a fibra, né? É que a Silvana tava lá? É. Todo dia ela tava fazendo alguma coisa lá pra vender, acho que ia ter festa. Aí teve chuva, né? Caiu na chuva. Gente, agora é a hora do... Tá com frio, né? Vou pôr um pouco de coco aqui, ó. Tem quase 100 gramas de coco. Deixa eu ver. Ah, eu sou ruim, viu? É. Por quê? Quase 100 gramas, isso aqui a gente joga no fogo. É, e aproveita tudo. Queima tudo. Transforma em combustível. E ali... E eu vou pôr um pouco de cravo. E canela também, dona Nery? Cravo e canela. A senhora tem canela aí, dona Nery? Tem. Mas as canelas da senhora? É boa da senhora, que é grossa. É, né? Canela. O negócio tá ficando bom, hein? Aqui, dona Nery? É, deve estar. Não. Tá aqui. Tá fechado ainda. É, pode abrir. Eita. Os dois. Não, mas tem aqui. Hã? Mas ela não. Ela perdeu um pau de ela tá caçando namorado. Põe inteira, dona Nery, ou quebra? Olha, ela tá esperta. Pode quebrar. Aí, ela ia direto na casa da Clarice. Aí a Clarice tem um irmão que tá solteiro, né? Esse é o irmão do irmão da Clarice. Aí ela ia lá. Aí eu dei pra ele, falou pra ele, se ele não morria, né? Conheci ela e falou, não, gosta de gente doida. Ai, seu Deus. Tá relembrando o tempo da escola? É, era bom. Pessoal lembrando das coisas do tempo da escola. Tá bom, né? Tá bom, senão você fica muito forte. Aí sobe a pressão de tudo mesmo. É, a gente parece que você via. Olha, já tá aí pra você.
Nossa, que cheiro de... Vocês estão sentindo o cheiro, gente? Ai, que cheiro bom. Mas ele também é meio... Já tô na fila. É. Vai pegar já? Dona Nela já tá que nem criança aguada. Dona Nela já tá que nem criança aguada. Eu gosto de quente. Dá pra ser mais? Não, ele é bom mesmo, é gostoso mesmo. Frio gelado pra mim. Eu também não gosto, não presta. Lá vai Dona Nélia já estreia o doce. Já está podre, hein? Uma vez por semana só. Você está aqui, Dona Nélia? Não, eu vou lá, vou tomar uma de pirão. Está com frio, Dona Nélia? Bom, Dona Nélia escolhe tomar uma de pirão e está sentindo dor. Então deixa ali com o doce dela para lá. E aí, Madalena, como é que tá a situação do doce? Eu acho que já tá. Tá ótimo. Tirar. Tá bom, Madalena. Desculpa, mas por quê? Tá bom, né? Tá bom. Vamos tirar daí então? Peraí, eu vou preparar uma. Aqui. Ô, Bobi. Aí não vejo a hora que chega amanhã na igreja, tô com saudade da igreja, não aguento. Pra amanhã? Você tem ido? Domingo passado eu ia. Vai ter aí. Pastor novo lá. Ah, é? Não, não é o velho pastor novo, não. O cara que não gosta da igreja mesmo. Ah, vamos tirar? Primeiro? Não é melhor. Vamos por lá? Por. Ah, sim. Bora lá. Na verdade é uma só, é assim. Tá, deixa eu pegar esse lado aí, pra essa mão minha. Ah, é? Não, não, pode deixar. Eu gosto muito, não. Tá? Eu gosto muito da pregação do bispo Sérgio. Pra mim. Mas quem é aquele bispo Sérgio? Ele é bem. Mas ele não fala mais. Não, o programa tirou o programa. Ele parou o programa. É, aqui tem um custo, né? Não é barato, né? Lá é o nobre. É um menino agora. Por que, né? Tava ali, por chama lá o. Tava ali, não. Que era você que. Não, é. Não, não. Não, não. Ficou cremoso, né, velho? Nossa, que fogo. É como chama o bairro. Tá muito quente. Por que tá quente? O fogo? É? Vai, vamos esfriar ele então. Por que será que o fogo tá tão quente? Por que será que o fogo tá tão quente? Vamos esfriar. Isso, ali dentro, aquele meio ali. Comprou lá. Agora a sede é lá agora. Bom, gente, a Dona Nélia experimentou. Disse que tá muito bom. Eu não comi ainda. É, Zezinho, querido. Filho do seu Deca, eis aqui o resultado da abóbora que você nos deu, meu irmão. Eu peço quintal, eu digo que ele é. Doce cremoso, bonito e gostoso, viu? Aquele prédio, imagina que lá tudo aí ele mexeu. Opa! Boa noite, gente. Já é noite, hein? Não era bom dia, né? Nós estamos aqui na casa do seu João. Olha, seu João, dá um tchauzinho lá. Mais animado, seu João, mais animado assim, ó. Eu tô animado, hein? E nós agora vamos dar uns abraços porque o pessoal tá cobrando bastante. Dar não, enviar, né? Tá bom, enviar uns abraços que o pessoal tá cobrando bastante da gente. E. Eu sei que muitos poderão até falar, ah, mas você não deu boa noite pra mim, nem um abraço pra mim, nem nada, mas é que graças a Deus o canal cresceu bastante e a gente fica em dificuldade com isso daí, viu? Então eu vou começar por aqui, ó. Da outra vez, a Neirce Veiga, ela é uma querida amiga nossa que está lá nos Estados Unidos. Ela cobrou. Então, Neirce, nosso abraço para você. Pessoal, aproveitem e se inscrevam no canal da Neirce. A Neirce, ela começou um canal esses dias atrás e eu disse que nós íamos falar a respeito. Estamos falando agora. Nós temos aqui Carlos Gamboa. O cachorro subiu na cadeira. É de Garim Escobar, Buenos Aires. Ele entrou também, pediu também um abraço. Estamos enviando. O que foi, Bob? É Rosa e Fabiano do Rio de Janeiro. Um abraço para vocês, abraço, queridos. Nazaré Pereira, que é nossa querida Nazaré. Ela tem um canal também chamado Coisas de NASA. Entrem lá também, se inscrevam no canal da Nazaré. É uma pessoa muito simpática. Seu marido também é uma pessoa muito simpática. Vai valer a pena, gente. Maria de Castro
da cidade de Cabreúva. Um abraço para você, Maria de Castro. Bete Rodrigues, de onde que é a Bete? Bete Rodrigues é aquela... De Magé? É, que nos envia sempre um bom dia. Bete Rodrigues de Magé. É, gosta muito de pedalar bicicleta, né, Bete? Cuida da saúde. Porque teve febre, né? Aqui está marcado Zaida Peixoto Soares. Agora não sei se é Zaida ou se é Zaida Peixoto Soares. Um abraço para você também. Deus abençoe você. É, Isabelle Silva, ela é capixaba, mas ela mora em Brasil Novo, no Pará. Abraço, Isabelle. Lourismar de Tauá, no Ceará. Um abraço para você. A Terezinha Miranda de Rondônia, abração. É, tá bem longe, hein? Tá. Suzana Ferreira Dias e a sua filhinha Tainara, da cidade de Guapiara, São Paulo. Um abraço para vocês. É Jaci Gomes e seu esposo Caleb, de Aparecida de Goiânia. Nosso abraço também. A Jaci e o esposo dela se inscreveu no canal faz pouco tempo. Aqui tem um Games BMC de Douradina, no Mato Grosso do Sul. Um abraço para você também. Aqui se repetiu, né? E aqui, ó, Salete Pimentel de Foz do Iguaçu, no Paraná. Abraço, amiga. Dedé de Zé Luca. Esse pessoal do Norte tem um costume de falar assim, né? O Cício da Dona Bela. Esse aqui é o Dedé de Zé Luca. Natal, Rondônia. Um abraço. Rondônia não. Rio Grande do Norte. É Rio Grande do Norte, perdão, gente. Perdão, Natal é Rio Grande do Norte. Ainda bem que a minha professora aqui corrigiu. Alceu Ribeiro, Rio Grande do Sul. Um abração, Alceu. Deus abençoe. Vanderlei Vicente, de Jacareí. É isso que fica mais perto da gente aqui. Um abraço. E o canal Made em Campo, do Paraná. Gente, entra lá, vocês vão gostar. O canal Made em Campo... Sumiu, não tenho recebido mais nada de vocês. Alguma coisa está acontecendo. Nem sempre o YouTube está enviando, viu? Nem sempre, tá bom? Então, o canal Made in Campo, o pessoal vai se inscrever no seu canal, com certeza. E vocês vão crescer como nós estamos crescendo. José Carlos de Itaboraí, Rio de Janeiro. Itaboraí. Itaboraí, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Sai daí, vamos continuar com o Fábio de Salvador, baiano, hein, Fábio? Da sua terrinha. É da terra da nossa amiga que tá aqui do lado, ó. A Neuza de Hortolândia, pertinho de casa. É Neuza, daqui. Um abraço, tá uns 60 quilômetros daqui, Neuza. Jaqueline Palmas Tocantins, tá bem mais longe, hein? Senhor Orlando de Ribeirão Pires, São Paulo. Onde fica? Ribeirão Pires, não lembro de cabeça agora. Agora esse aqui eu sei. Johnny, de Piracicaba, 30 quilômetros daqui, Johnny. Nosso abraço. É o canal Minha Rotina no Dia a Dia. Abraço. Olha lá, mais um canal. Minha Rotina no Dia a Dia. Entrem lá, se inscrevam. Evandro de Caruaru. Esse está bem longe. E Beth Mendes. É outra, não é aquela não. Aquela lá é Beth Rodrigues. Então, abração, amiga querida. Ivonete Peixoto. Abraço para você, querida amiga. Ezequiel Teixeira de Presidente Prudente. Nossa terra, hein? Nossa terra. Prudentino. Eunice Carvalho Santos de Aguiar, de São Paulo, capital. É, como que lê isso? É, agora aqui Janete que vem. Janete Skikowski? É, ô, Janete, o seu nome é... É interessante, né? Eu acho que é Ischikowski. Ischikowski? Janete Ischikowski, de Joinville, Santa Catarina. Ela tem um canal também, Janete Ischikowski. Então eu vou colocar para vocês entrarem no canal dela. Olha, S-C-H-I-K-O-I-S-K-I. Ischikowski. Aí você se vira agora aí, porque... Complicado. É. É Wilson José de Faria, de Guapimirim, Rio de Janeiro. Abração. Aqui é Cícero e Madalena. Agora esse abraço é para Cícero e Marlene, de São Paulo. Eu prometi que mandaria, tô mandando. E a Ednete Gomes dos Santos, de São Paulo. Nosso abração também. Maria Fernandes de Goiânia. Um abraço para você. Tem mais.
Todo dia tá Will Borges do Rosário. Aqui não tá marcado de onde você é, mas você recebeu nosso abraço. E o Washington de Salvador. Será que é o Will Borges do Rosário Washington? Será que é? Salvador, Bahia? Bom, eu vou pensar que seja. Senão vai ficar assim, ó. Will Borges do Rosário, um abraço. E o Washington Salvador, um abraço. Bom, deu para entender, né? Tá. E a Devaci Leandra de Goiatuba, Goiás. Essa Devaci, ela já é inscrita no nosso canal há mais de ano. A Devaci, um grande abraço. É sempre um prazer ver você conosco, viu? Jorge e Alessandra de Apucarana, Paraná. Cícero Nunes. Meu xará também. De Três Lagoas. Ô Cícero, muito obrigado por você sempre entrar, sempre comentar, sempre falar, sempre dar seu like lá pra nós. Deus te abençoe. Lourdes Silva. Souza, que eu entendi aqui, Souza é uma cidade ou uma região lá na Paraíba. Eu acho que é uma cidade na Paraíba. E Elizabeth Rodrigues, aqui não tem de onde você é, Elizabeth Rodrigues, mas aí onde você estiver, receba nosso abraço. José Luiz Granzotti, Santa Bárbara do Oeste, aqui pertinho, um abração para você. Andréia, outro conterrâneo, José Newton da Bahia. E de Salvador, viu, Andréia? José Newton, você está sempre me enviando um abraço, está sempre me dando... mandando sempre aqueles vídeos que você sabe que eu gosto da roça. Deus abençoe você, Deus abençoe a família. Seu João, dá uma boa noite para eles também. Boa noite para todos. Aí, pessoal, Deus abençoe a todos vocês. Tá. Um abraço. E abração para todos os inscritos, no geral. Passamos de 57 mil inscritos já. Graças a vocês, nós estamos crescendo, buscando material. Uhum. E que Deus nos abençoar, queremos chegar a 100 mil o mais rápido possível. Não por causa da placa, viu, gente? Não é por causa da placa, não. Sim. É pelo carinho de saber que tem pessoas entrando, se inscrevendo, o que tem nos ajudado muito. E hoje nós estivemos na casa do seu João, da dona Nelly, que nos recebeu aqui mais uma vez com esse carinho de sempre. Aqui está também o Gilson, nosso amigo. Também está ali a Andréia, uma pessoa muito querida. E passamos um dia aqui. Foi feito... o doce de abóbora, agora à noite, terminou agora à noite. E também fizemos aquele, como é que chama lá, seu João? Gudguin. Gudguin? Vou mostrar o Gilson Gudguin, aqui. Gudguin, um negócio assim, que é o que Gilson mesmo, ali. Feito de... Boa. E a dona Nelly tá aqui, ó. A dona Nelly aqui no cantinho. Olha lá, dona Nelly, olha lá. Dá um tchau lá. Tchau. Oi. A dona Nelly com vergonha. Dor, gente, então ela não tá muito bem pra... Então fica assim. Olhar pra câmera. Um abraço pra vocês mais uma vez. Deus abençoe. Tchau. Meus amigos. Quantos amigos, hein? Quantos amigos. A paz do Senhor, irmã Cícero, irmã Madalena. Tô passando aqui pra desejar um sábado abençoado pra vocês. E como eu sei que vocês também amam, são apaixonados que nem eu, queria que vocês estivessem aqui pra almoçar comigo. Meu almocinho, ó. Coloquei um aipim pra cozinhar pro lanche da tarde. Até, né, pra evitar padaria, essas coisas assim, por causa da pandemia. E aqui, ó, um quiabinho, uma salada de feijão fradinho, feijãozinho, arroz e um franguinho. Queria muito que você estivesse aqui para almoçar comigo, mas fica aí meu abraço, uma boa tarde para vocês. Tá aqui minha filha. Um beijo para Lívia, Aninha. Beijo, Lívia. Beijo pro irmão Cícero, pra irmã Madalena. Beijo. A paz, um sábado abençoado para vocês. Ali, ó. Meu pezinho de coco, meu pezinho de manga, carregadinho de flor. Se Deus quiser, vai dar muita flor e muita fruta pra gente. Fica na paz. Um beijo pra vocês.